Olá, boa noite. Estamos aqui mais uma noite de quarta-feira para mais uma live do painel ACS JAR, um programa institucional da Associação de Cabos Soldados de Pelotas, Associação de Policiais e Bombeiros Militares de Pelotas. Nós que temos um atendimento a nível de estado, né, mesmo sendo uma associação regional, e temos, graças a Deus, aí uma expressão de sócios em todo o estado do Rio Grande do Sul, e sempre trabalhamos aí na questão da transparência, do melhor atender o nosso associado. Na tarde de hoje, realizamos mais uma doação, né, de um bebedouro para o 5º Batalhão de Polícia de Choque, aqui da cidade de Pelotas. Nós que já havíamos doado um bebedouro refrigerado e de água filtrada também para o quarto BPM. O próximo bebedouro será doado ao CRPO Sul, né, sempre visando melhor atender os nossos sócios e fazendo uso adequado dos recursos oriundos da Associação de Cabos Soldados. O painel ACSJAR, né, como disse no início, é um programa institucional da Associação de Cabos Soldados, onde visa apresentar não só o nosso trabalho, né, que vem sendo desenvolvido ao longo já de quase 3 anos da nossa gestão, mas também apresentar assuntos pertinentes ao nosso efetivo. Este programa, que teve início lá em 6 de maio de 2020, né, viemos fazendo intervenções aí todas semanais, e um projeto pioneiro, né, no país, orgulho nosso. O painel ACSJAR entrevista todos os pré-candidatos a vereador da cidade de Pelotas. Pré-candidatos estes, que são policiais ou bombeiros militares. Na noite de hoje, receberemos, né, o entrevistado, o tenente Aldo Bruno, que já está em sala e logo, logo o chamarei. Antes de dar início, então, à entrevista, né, eu vou falar sobre as regras do programa. Quais sejam, o convidado, ele terá 5 minutos de apresentação. Serão realizadas 4 perguntas, né, direcionadas ao entrevistado, tendo o entrevistado 3 minutos para a resposta de cada pergunta. E ao final, 5 minutos de considerações finais, totalizando ao todo, né, 28 minutos de fala para cada entrevistado. Este que faz uso da melhor maneira que achar conveniente. Tenente Bruno já está em sala? Vamos aguardar mais uns minutinhos ainda, que está nos preparativos ali. Antes, então, da chegada do nosso entrevistado, vou falar do nosso. O próximo evento, né, que a associação, juntamente com o mestre Alessandro Lucas, irá realizar no dia 25 de outubro, um domingo, será feito uma clínica de combate com facas, né, ou curso de combate com facas. Este curso será ministrado pelo mestre Alessandro, juntamente com o mestre Elton Dobick e os demais colaboradores do grupo GIAT e também da família Warang de Hapkido. O mestre Lucas, que é um especialista em defesa pessoal, especialista em lâminas e armas de impacto, né, trará um pouco do seu conhecimento para agregar junto à nossa associação, bem como à família brigadiana, né, oportunizando que seja treinado as técnicas, né, de combate que são tão importantes, né, para o nosso dia a dia. Nós, policiais militares, nos deparamos inúmeras vezes com ocorrências envolvendo armas brancas, né? Tanto facas como bastões, enfim. Então é de suma importância que estejamos preparados. Para isso, né, é importante a qualificação. Tenente Bruno já está em QAP? Ainda não, estamos aguardando aí a entrada do Tenente Bruno. Perfeito, então. Enquanto
o tenente não se adequa ali no equipamento, então a gente vai dando sequência aqui. O painel CSJAR, né, programa criado pela Associação da Cabos Soldados, ele visa suprir, né, o uso das mídias convencionais, jornal, né, revista. Então, os nossos sócios é importante que comecem a seguir as nossas redes sociais, seja o Twitter, Instagram, Facebook, YouTube. Então, todos os nossos trabalhos realizados, eles são publicados nessas plataformas digitais, né? Então, é importante que o associado tenha este acesso, né? Que chegue lá, acesse a nossa página, que é a CSJAR, e curta e siga, né? Coloque lá para seguir, para que tenha sempre as notificações sobre as nossas atualizações. Só assim que ele terá, ele conseguirá acessar as nossas informações. Não tinha o nosso suporte aqui para o Tenente Bruno. Agora sim, o Tenente Bruno já entrou na Ah, sala. perfeito. Show de bola. Então, seja bem-vindo, Tenente Bruno. Só vamos aguardar ele estar ajustando o equipamento ali. Assim que ele ajustar o equipamento, eu coloco ele na sala. Perfeito. O ao vivo tem dessas coisas, né? Então, a gente tem que ir se adaptando conforme a música. Estamos já organizando nossa sequência de lives, né? Na próxima quarta-feira, então, o entrevistado será o soldado Arilson, pré-candidato. Posterior, já no dia 14, estamos definindo a live aí com o tenente, com o mestre Alessandro Lucas, para que a gente possa explanar sobre o curso e sobre como irá proceder, né, a realização desta clínica. No decorrer do mês, vamos informando, né, a nossa grade de lives importante. Antes de dar uma sequência, então, chegou o Tenente Bruno. Boa noite, Tenente. Boa noite, meu irmão Thiago. Boa, meu. Tudo na Santa Paz? Tudo na paz. Perfeito. Tenente, primeiramente é uma satisfação para nós recebê-lo aqui, né? O senhor que está acompanhando o nosso trabalho, né, tem constatado aí que a gente tem trabalhado arduamente em prol da nossa categoria, né, da família brigadiana. Hoje temos o privilégio de recebê-lo aqui para a entrevista. Então, antes de mais nada, né, eu vou falar sobre as regras do programa para o senhor. O senhor terá 5 minutos para a apresentação. Serão quatro perguntas, onde o senhor dará até 3 minutos de resposta e, no final, 5 minutos para as considerações finais. Perfeito. Dito isto, então peço que o senhor passe a sua apresentação inicial. O senhor terá 5 minutos, eu trago sempre um cronômetro, né, para controlar o tempo. Então, a partir de agora, 5 minutos. Boa noite, então, meu amigo, irmão Thiago Rommel. Boa noite às pessoas que estão conosco, nos ouvindo, nos assistindo. Neste momento dessa live. Primeiro, me apresentar, então, né? Sou o Tenente Bruno, Aldo Bruno Ferreira Chiatone, né? Inclusive, a gente teve uma mudança de nome há pouco, né, Rômulo? Em função de que a gente não tinha o registro do pai, incrível que pareça, com 50 anos de idade. Então, a gente passou a ter o registro do pai e a família, então, né? Pertencendo à família Ferreira Chiatone. Então, a gente somos oriundos de família, né, Romeu?
humilde da periferia, do bairro Arial, da Bom Jesus, né? Onde a gente pôde, né, ir estudando, foi o primeiro da família Ferreira, né, que completou o primeiro grau completo, porque em função das dificuldades financeiras, né, nossa família foi muito cedo para o mercado de trabalho. A gente foi, né, trabalhar de tudo que imaginar, né? Trabalhei de servente de pedreiro, e assim como meus tios, tias, mãe, né, muito cedo começaram a trabalhar. Então, nós, da mesma forma, muito cedo também, e sempre trabalhando e estudando ao mesmo tempo, né? Então, foi uma rotina de vida, né, que começou muito cedo. E hoje, né, Thiago, graças a Deus, a gente, depois que... Sabe aquele sonho de menino? Um sonho em ser médico, outro sonho em ser engenheiro? Cada um tem o seu sonho. O meu sonho era ser policial da Brigada Militar, né? Porque eu, desde cedo, vi o brigadiano, já tinha aquele respeito, né, aquela admiração. Era o meu herói. De menino, era o brigadiano. Então, esse meu herói de menino, né, era o meu sonho de ser essa profissão. Então, a gente pôde ingressar lá na Brigada Militar logo que completei os 18 anos de idade. Então, como soldado, né, da nossa brigada. E a gente foi com primeiro grau ainda, né, Rômulo? Não é o privilégio do Rômulo que já entrou com segundo grau, né? A gente ingressou na brigada com segundo, com o primeiro grau, e aí fomos estudando, fizemos segundo grau, né? Aí em 1990, curso de sargento. Depois aí a gente, em 2002, 2003, a gente fez faculdade e então fizemos então o curso de tenentes, né? E aí fomos indo estudando, né? Não paramos mais. Eu sempre uso um jargão que nós temos que ter a fome do saber. Conhecimento, tem que ser uma eterna busca, né? Então a gente se formou na faculdade, né? Foi o curso de sou analista de sistemas, né? Onde a gente pôde, né, através daí, né, conseguir cada vez mais galgar na faculdade, nas coisas, né? Curso de pós-graduação. Então, para nós, essa vida de caserna, indo depois para a Força Nacional de Segurança Pública, a gente teve uma série de formações, né, de cursos, tanto na área privada quanto também na área de ensino militar e policial, como na Força Nacional, a gente pôde se fazer uma série de cursos, né? E, Romeu, lembrando aqui, né, que inclusive, se não me engano, tu foste meu aluno no curso de formação de vigilantes, onde eu, além de ser um instrutor, né, também fui aluno, né? Na época, o proprietário do FireArms, né, que é a nossa escola de vigilantes aqui de Pelotas, né, temos duas escolas, FireArms e o Lameirão, e a gente teve o privilégio de frequentar os cursos na área de vigilância. E depois a gente pós-graduou na área de segurança pública, como segurança cidadã, a gente pós-graduação em defesa civil e pós-graduando também MBA de gestão tributária. Então, esse eterno buscar, né? E também a gente sempre 10 desde segundos. moleque esteve participando da vida política também. Perfeito. 4 minutos e 56 na sua apresentação. Feita a sua apresentação, então, passamos às perguntas. A primeira pergunta, meu caro amigo, o que te motivou a buscar uma cadeira na Câmara de Vereadores? Então, é importante, Romeu, né? Cada pessoa tem uma característica, né? Nossa característica pessoal sempre foi do pensamento coletivo. Sempre foi aquela pessoa que gostou de ajudar, viu alguém com problema, tentou correr atrás da solução, né? Então, esse espírito coletivo, porque óbvio, quando a gente pensa em ir para a política, se for para olhar para o seu umbigo, não tem uma razão nisso, né?
Então a gente foi, buscou, né, conhecer, estudar, né, porque nós temos que entender, Romeu, que quando a gente vai para uma vaga no parlamento, no poder legislativo, então vejo gente às vezes dizendo: olha, eu vou asfaltar toda a rua aqui no meu bairro, né? Então promete coisas que não está ao alcance do parlamento. Isso não é função do parlamento, isso é função do poder executivo, né? Então a gente pode ter esse entendimento, entendendo com os olhos lá na comunidade, de poder dar aquela resposta que a população tanto precisa hoje, com um político sério, de caráter, que não se venda apenas por uma bandeira. Ou seja, não, olha lá, que vote pela sua consciência, pelo seu caráter, né, Romeu? Então, às vezes, a gente tem muito projeto polêmico no parlamento, então a gente tem que ter a capacidade de discernimento, de analisar cada projeto, ter a capacidade de dizer sim, dizer não, e não ser um mandalete somente. Óbvio que existem questões partidárias, isso a gente não pode negar, e muitas vezes o partido pode ser alinhado. Muitas vezes o parlamento com o poder executivo, mas acima de tudo, né, quando a gente se submete a determinada função de vereador, representando especialmente querendo ser a voz, por exemplo, da segurança pública, da segurança privada, e uma voz, né? Não é uma vozinha, né, o meu amigo Romeu, né? Então a gente não pode chegar lá na Câmara de Vereadores, com todo o respeito. Imagina o Tenente Bruno, né, 4 anos vereador. Imagina se eu tivesse chegado lá miando, né? Então a gente chegou, por isso que a gente usa o nome Tenente Bruno, para já saber que Tenente Bruno não sou eu, mas Tenente Bruno é uma coletividade, né? Então o Bruno sou eu, o Tenente Bruno somos nós, né? Então a gente, no parlamento, isso me levou especialmente dizer: olha, quem lá. Muitas pessoas estão falando mal dos profissionais da segurança pública, privada, 5 segundos. Câmara de Vereadores. Quem vai tratar o tema da segurança pública, que é tão caro para a população, né? Então, enxergamos, visualizamos, né, essa possibilidade. Perfeito. Passamos então à segunda pergunta, tenente. O senhor é sócio de alguma entidade de classe? Participa direto ou indiretamente das ações da entidade em prol da categoria? Muito pergunta. Primeiro, já começar pela própria associação, né, de Cabo Soldado João Adalto do Rosário, dos quais somos sócio desde 1985, quando incluímos na Brigada Militar, né? Então, a gente nunca abriu mão disso, né? E mesmo, não, eu acho que certas até te contei que quando eu fui promovido no final de 1990 para sargento, né? Então o pessoal me desligou da Associação de Cabos Soldados, não viu desconto no contra-cheque. Então eu pedi para que me recolocasse de novo, né? Então, desde lá nunca parei de, sempre fui sócio, né? Também é importante ressaltar que além da Associação de Cabos Soldados, também dos inativos, né, que sou sócio, mas também da Associação dos Tenentes, né? Dos Tenentes, a Associação dos Oficiais da Brigada Subalternos, né? Então a gente teve um papel fundamental, Romeu, como um criador daquela associação, né? A gente ajudou a criar, né? Porque eu via, sinceramente, mesmo que a gente tivesse a Associação dos Subtenentes, ou melhor, na Associação dos Sargentos, Subtenentes e Tenentes, mas nós víamos da necessidade dos tenentes poderem assentar-se à mesa das negociações. E a gente, na época, quando comprou essa briga, e a gente foi, né, para criar essa associação, a gente teve. Não pensa que foi fácil, não. Primeiro estudar, fazer estatuto e tudo mais, né, homem? E sabes bem, tu és presidente, e aliás, um dos melhores presidentes aí que a gente já teve nos últimos anos, e desde a inauguração, desde a fundação. Então, a gente teve o privilégio de, mesmo com todos os percalços, ser um criador,
da Associação dos Tenentes. E, aliás, né, Romeu, me permita aqui dizer, eu, sinceramente, duas coisas que às vezes eu nem acredito quando eu vejo. Primeiro, um policial que não é associado, né? E às vezes quer dizer assim, oh, e aí o Romeu não faz nada por mim, a associação toda não faz. Mas tu é sócio. Então, às vezes, a primeira coisa, imagina, quantos soldados nós temos e que não são sócios da associação? Quantos? Quantos tenentes não são sócios da Associação dos Tenentes? E assim sucessivamente, os sargentos, né? Então eu acho um verdadeiro absurdo, porque, além, óbvio, da questão do lazer, mas a associação, especialmente, é quem nos representa, representa a nossa vontade, especialmente com instâncias superiores, com governos, para busca daquela melhoria, né, Romeu, constante que a gente precisa ter na categoria, especialmente para nunca perder um direito já conquistado. Perfeito. Passamos então à terceira pergunta. Já participou direta ou indiretamente de ações classistas? Se sim, quais? Essa é uma pergunta muito importante, que na verdade, né, Romeu, está ligada praticamente à primeira, né? Então, a pergunta anterior, né, e a por que é ser sócio, né? Então, veja, saiba, eu pesquisei, Romeu, eu fui o único vereador, único, e que a gente viu não só em Pelotas, mas no estado, que promoveu uma audiência pública para defender os servidores públicos do Estado em frente ao quartel do 4º BP. Não, então, certamente, tu deves lembrar, né, dessa audiência pública, onde praticamente todas as instituições do Estado estiveram aqui em Pelotas. Estava aqui o Santelano, estava aqui o meu amigo Clemente, né, estava aqui, aliás, o Lucas, que na época era o Lucas, presidente, né? E assim sucessivamente, né? Os representantes do Magistério, Polícia Civil, SUSEP, IGP, então, funcionalismo do Estado, suas representatividades vieram para Pelotas. Então, a gente sempre teve, não só nos momentos como vereador, né? Mas em vários momentos, caminhando juntos, né? Com os nossos movimentos da instituição. E veja, e eu falo em todos os governos. Não importa, mesmo lá dos governos onde eu já estava, no outro que dizem que eu estou, mas em todos eles eu estive lá caminhando. Muitas vezes tem gente apontando o dedo, me desculpa dizer, né? Aponta o dedo para esse ou para aquele, né? Acusando determinados colegas, mas que nunca vi numa caminhada, nunca vi participar de nada. Então a gente, Romeu, tu sabe que quando se tem uma postura como a nossa, o que que acontece? Eu, como alguém que esteve na Câmara de Vereadores 4 anos, representando a segurança pública e privada e defendendo os direitos da população, numa das dos pilares mais importantes, que é a segurança pública. E essa minha defesa, Romeu, contundente, é de conhecimento de todo mundo. Eu fui convidado a sair, porque quase fui expulso, de dois partidos. Dois, né? Dois partidos. E por isso que eu hoje estou no PTB, que me acolheu muito bem. E todo mundo lembra ainda aqui, na defesa dos nossos policiais, por exemplo, o caso do vereador, que chamou, né, os nossos colegas de bandidos fardados. Bandido fardado. E a gente conseguiu, estando na Câmara de Vereadores, mostrar quem era o verdadeiro bandido. Então, nós tínhamos voz, tínhamos vez, e a gente lotou a Câmara de Vereadores, defendendo e mostrando que policial, muito pelo contrário, honra a nossa sociedade, dá o melhor de si, dá a sua vida por ela. 5 segundos. Maravilha. Fechou? Tá, perfeito. Então passamos à última pergunta, então, tenente. Possui ou já fez parte de algum projeto social visando melhorias para a categoria ou sociedade? Se sim, quais? Essa também, aliás, Romeu, quero aqui parabenizar novamente, né, a Associação de Cabos Soldados, né, pela possibilidade deste momento,
em que a gente está, não só eu, como vários colegas, né? Esse ano acho que até a gente bateu o recorde, né, de colegas participando do pleito, né, e colocando o seu nome, dos quais eu já deixo aqui o meu abraço e o sucesso na caminhada para todos, porque a gente tem muita gente de qualidade, nós temos excelentes colegas, né, que estão aí colocando seu nome. E, Romeu, tem que ter coragem, não pensa que é fácil não colocar coragem. Não esquece, antes de ser candidato, é o seu Romeu, o Thiago, coisa mais querida. A partir do momento que tu cruzou o portão da política, meu amigo, tu passou a ter telhado de vidro. Aí as pedras começam a chegar, né? Então, é importante isso, porque olha só, como eu falei antes, né, Romeu? Então, eu sou uma pessoa que tem espírito público, de coletividade, né? Então, eu sempre tive com o um olhar nas pessoas e nos programas. Então, a gente, por exemplo, eu já participei no Taekwondo, né? Que, sabes, né? Sou faixa preta, quinto dan de Taekwondo, quarto dan de Hapkido, com muitos projetos sociais, tirando meninos, meninas. Muitas vezes aqui eu mando um abraço para o nosso grande mestre Alex Machado, né? Romeu, que sabes, e tu também és faixa preta, né? E és professor. O esporte é uma das atividades e a associação muito se envolveu com escolinha de futebol e tudo, porque a gente sabe que o esporte muda a vida das pessoas. Então a gente pôde, através do esporte, mudar a vida de muita gente, né? Muito menino, muita menina, que às vezes a gente até tinha uma prova lá no Taekwondo e eu sentava, às vezes, com o mestre Alex Machado e os professores, a gente começava a ler. O que o Taekwondo significava na vida daqueles meninos, né? E a gente chegava a chorar com essa mudança de vida que eles tinham. E na brigada, Romeu, obviamente, tu é novo ainda, né? Curizão, né? Mas alguns mais antigos lembram, nós conseguimos pegar a família, os brigadianos, né? E levar para dentro da universidade. Quando computador e informática era um bicho de sete cabeças. Hoje a gente larga, né, na mão de uma criança um celular, meu, e ele faz chover, não é verdade? Então, naquela época a gente introduziu. Então foram muitos familiares, filhos, esposas, esposas de brigadiano que puderam, né, frequentar curso lá na universidade, onde eu ia para lá nas minhas horas de folga, né, para dar curso lá em parceria com a Católica e a Brigada. E também nos cursos preparatórios, né, para vestibular, eu dava aula de matemática, eu chamava até de descomplicando a matemática, né, uma metodologia que eu criei para qualquer pessoa passar a gostar da matemática. 5 segundos. Perfeito. Fechou então. Trecho, me permite, antes da gente prosseguir aqui, eu quero pedir a atenção dos seus espectadores aí, né? Para quem não curte a nossa página, ainda que curta a nossa página, né? E clique lá para seguir, para ver as nossas atualizações e acompanhar o nosso trabalho, né? Que é de suma importância, quanto mais alcance nós tivermos, melhor é o nosso trabalho, né? Tenente, então passo para o senhor aí as 5 minutos de considerações finais. O senhor sinta-se à vontade para fazer as considerações finais agora. Maravilha, Romeu. Então, primeiro dizer, meu querido amigo, meu irmão Romeu, dos quais sabes do grande apreço que tenho por você, eu sou um menino que sonhou em ser policial. E eu dou graças a Deus que eu consegui, Romeu, ingressar na Brigada Militar, onde a minha família passou a ter uma nova vida. E eu pude ser, a partir dali, um espelho. Desculpa a emoção da minha família. Hoje, graças a Deus, o meu irmão é sargento da brigada. A minha irmã é brigadiana. Os meus sobrinhos são brigadianos inspirados em nós. A minha esposa é policial da brigada. Então, eu sou e sempre serei um apaixonado pela minha brigada. E é a bandeira mais alta, homem, que está lá, por mim empunhada, é a bandeira da brigada. Não nenhuma bandeira de partido, onde eu já fui convidado a sair de dois, pode ser do terceiro, do quarto, do quinto. Não há problema nenhum. Então, aqui é importante a gente ressaltar que nós, da Brigada Militar, nós policiais, nós servidores públicos,
quando a gente encara uma batalha como essa da vereança, a gente traz resultado. Porque eu não fui lá para me servir da Câmara de Vereadores, não estava me servindo como secretário e agora querendo voltar. Não, eu estava servindo 24 horas e a gente conseguiu grandes conquistas aí, Rômulo. A polícia comunitária, quem não lembra, muitos me chamaram de 18, o Tenente Bruno não vai conseguir, e nós conseguimos. Foram 11 viaturas, 44 policiais recebendo Bolsa Formação, graças à nossa articulação, correndo com o governo do Estado, correndo com a Prefeitura de Pelotas. Nós conseguimos trazer a Patrulha Maria da Penha. Tá cheio de pai e mãe aí, mas todo mundo, na verdade, sabe quem trouxe aqui a coordenadora pela primeira vez. Para chegar na Câmara de Vereadores, explicar e eu ir atrás do governo do Estado. E hoje a gente tem aí a nossa patrulha que faz sucesso na nossa cidade, no Estado e é modelo para todo o Brasil e para o mundo. Criamos a Frente Parlamentar dos Homens pelo Fim da Violência contra a Mulher, que é um tema caríssimo para a gente, Romeu. A defesa das nossas mulheres, porque eu sempre digo, os meus exemplos de vida, de luta, foram minha mãe, minha avó. Minhas tias, minha mãe que me criou sozinha praticamente, minha avó que criou vários filhos sozinhos. Então eu defenderei sempre a bandeira das mulheres. Nós conseguimos, Gomes, criar o Fundo Municipal de Segurança Pública, né, que além de criar isso lá, como vereador, a gente terminou regulamentando depois como secretário de Segurança Pública, né, o Banco de Vigilantes. Quando a gente criou, tu que é vigilante, sabe, criar oportunidade para o profissional da segurança privada. Então, a gente conseguiu aprovar, e não só em Pelotas, em muitas cidades do Brasil, o projeto vigilante 24 horas nas agências bancárias, dos quais a gente estaremos, se Deus quiser, em 2021, assentados lá na Câmara de novo e retomando esse projeto, fazendo com que ele realmente seja fiscalizado e cumprido. E eu aqui mando um abraço para o Juliano Pérez, que eu sei que está aí perguntando. Eu não esqueci, não. Eu estou na luta e vamos continuar. Aposentadoria especial para a Guarda Municipal, aos moldes das demais polícias, porque a Guarda Municipal é polícia, né? Então, nós conseguimos articular, Romeu, o aumento de risco de vida para a Guarda Municipal, os agentes de trânsito, desde o governo anterior até o governo da prefeita Paula agora. Onde a gente conseguiu, foram os únicos servidores do município que ganharam reajuste, um reajuste através do risco de vida, né? E veja, Romeu, hoje a gente está vendo aí, a gente conseguiu promover em Pelotas, é um modelo, e aí eu, como secretário de Segurança Pública, tive um papel fundamental de integrar as forças de segurança pública, que é modelo para todo o Brasil, onde a gente reequipou. Com 7 viaturas novas, pistolas, armamento longo, coletes, uniforme, a nossa Guarda Municipal, muitos treinamentos qualificando, né? A vinda do Batalhão de Operações Especiais, que a gente vinha há anos lutando, desde que eu era vereador, né? E a gente conseguiu, com a ajuda de políticos, deputados e tudo mais, várias emendas, que a gente 10 conseguiu com segundos. deputados federais, Romeu. Onde a gente conseguiu R$ 200.000 para a reforma da enfermaria e do alojamento da primeira companhia, né? E introdução lá, né? A gente conseguiu iluminar o Balneário dos Prazeres, né, Romeu? Então, meu amigo Romeu, eu digo assim, ó, a gente se entusiasma quando o trabalho dá certo, quando a gente consegue conquistar. E, acima de tudo, nunca quebrar a espinha. Eu sou o Tenente Bruno da Brigada. Eu olho para a segurança pública, para a privada e para a nossa população, meu querido homem. Muito obrigado. Perfeito, passou um pouquinho, mas dentro do Com previsto. emoção, desculpe. Está dentro do previsto. Bom, tenente, antes de passar para o encerramento aqui, né, gostaria de mais uma vez agradecer a sua presença aqui, né, e reforçar o meu sentimento de satisfação em poder receber aqui nesse espaço, né, que é um espaço democrático, né, onde a gente está abrindo o poder da fala para todos os pré-candidatos, para que falem para não somente para o público da associação, mas para a família brigadiana, né? E eu tenho um imenso prazer em receber aqui amigos, né? E o senhor com certeza é um deles, um entusiasta
lá nos primórdios de 2004, né, já me impulsionava a ingressar na brigada, quando fiz o concurso já então em 2005. Trabalhamos juntos na instrução da segurança privada, que eu me honro muito, né, de fazer parte deste processo, né, de ter formado tantos vigilantes na metade sul do Rio Grande do Sul, as reciclagens, enfim, e principalmente, né, ter aprendido tanto com o senhor e como outros tantos profissionais da segurança privada aí que muito me ensinaram e me ensinam até hoje, né? Então, mais uma vez, muito obrigado pela sua participação. É uma honra recebê-lo aqui enquanto pré-candidato e também enquanto um amigo, né, que eu posso dizer que tenho muita satisfação em chamá-lo de amigo. Então, tenente, muito obrigado. Desde já, desejo sucesso ao senhor, né? E estamos ali, as 60 portas abertas também para o senhor, sempre que che quiser chegar lá para tomar um café, estamos à disposição. Muito obrigado aí, Romeu. Satisfação aí, continência a todos que ficaram até agora nos assistindo e vão assistir. E uma boa campanha a todos os colegas aí. Vamos em frente. Perfeito. Muito obrigado, uma boa noite, meu amigo. Dando sequência, então, ao nosso programa, né? Passamos as considerações finais aqui para que a gente possa fazer o encerramento, né? Como falei no intervalo ali, enquanto o tenente se ajeitava, na próxima quarta-feira estaremos recebendo o soldado Arilson, né? Pré-candidato, nosso entrevistado, e que fechará o ciclo, né, de entrevistas dos pré-candidatos. Então, um prazer para nós, né, estar à frente deste projeto, que é um projeto pioneiro e tem nos dado muito satisfação em conseguir trazer aqui os nossos amigos para que eles possam expor as suas ideias e falar um pouco do seu trabalho. Então, antes de fazer o encerramento, gostaria de agradecer aos nossos apoiadores, né, do programa Painel Acesse Jar, que é a Ótica Max, Ótica Esmeralda, Ótica Bilharva, Politécnica, aluguel de máquinas, impressoras, Casa do Escoteiro, Marques Autopeças, Proinfo Segurança Eletrônica, Prontocor e Éder Pérez Assessoria Especializada. Então, senhores e senhoras, muito obrigado pela audiência. Então, na próxima quarta-feira nos encontramos novamente, 19h30. Tenham todos uma boa noite. Fiquem com Deus.